brancas nas praças, e um povo heróico, brado, retumbante, e o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, colada, salve, salve, Brasil, sonho intenso, raio vivo, de amor e de esperança, terra desce. Sem teu famoso céu, visão e vivo, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és velha, és forte, pátria do Colossus, e teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras nuvens, tu Brasil, a pátria amada, os filhos desse sol és tão longe, pátria amada, Brasil. Ouviremos agora as palavras do superintendente da Zona Franca de Manaus, Coronel Alfredo Menezes. Primeiramente, bom dia a todos. Excelentíssimo senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Em seu nome, eu gostaria de saudar a todos os membros aqui presentes da mesa e agradecer inicialmente a presença de todas as senhoras e senhores. Eu vou aproveitar e partir diretamente para o meu discurso, a fim de que nós possamos ganhar tempo e saudando dessa maneira as autoridades. Saúdo as autoridades e todos os presentes. Cumprimento e agradeço ao presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, que muito nos honra com a sua presença neste evento tão importante para a nossa região, que é a reunião do Conselho de Administração da SUFRAMA, CAIS, a primeira nesta nova fase de condução e administração deste país. Muito obrigado pela confiança em nós depositada. O desafio é grande, sabemos, mas enorme também. É a satisfação de trabalhar sob a sua liderança, baseada em valores como patriotismo, lealdade, integridade e senso de cumprimento de missão. Quero agradecer também ao ministro Paulo Guedes, que muito nos honra, ministro, com a sua presença. Sabemos sobre a sua concorrida agenda de reformas macro e microeconômicas, que tem como espinha dorsal a urgente reforma da Previdência,
e todo o seu esforço hercúleo para combater frontalmente o grande vilão da economia brasileira, que é o excesso dos gastos públicos. Temos certeza, senhor ministro, que a sua agenda de reformas dará ao país a potência fiscal necessária para impulsionar a nossa economia e nos colocar novamente na rota de uma democracia emergente, aberta e vibrante. Quero fazer um agradecimento especial a todos os nossos vereadores da nossa cidade, deputados estaduais, federais, os nossos senadores, os nossos congressistas dos nossos 5 estados que compõem e se fazem presente também representando nesta manhã. Agradeço também a minha equipe, integrantes da SUFRAMA e todos os presentes, destacando nossas autoridades dos poderes executivo, judiciário e lideranças empresariais e trabalhadoras já nominadas. Quando assumimos a gestão da SUFRAMA, nosso objetivo principal era resgatar o protagonismo desta instituição e o êxito total de sua missão enquanto agência de desenvolvimento regional. Acreditamos que estamos caminhando na direção certa e a presença do nosso presidente da República na primeira reunião do CAIS, acompanhado de ministros e técnicos do mais alto escalão do governo federal, ratifica este pensamento. A última participação de um presidente da República em um evento como este foi há mais de 10 anos. Portanto, a vinda do presidente Bolsonaro ao Amazonas tem um simbolismo muito grande que, sem dúvidas, confere prestígio e reconhece a importância da SUFRAMA e da Zona Franca de Manaus para a nossa região, para o Brasil e para o mundo. Portanto, a vinda do nosso presidente é extremamente oportuna para que possamos anunciar os trabalhos realizados nesta gestão com grande impacto para a nossa indústria e nossa economia, dentre as quais desejamos destacar ações desta nova gestão. A primeira delas, a simplificação na análise e fixação do processo produtivo básico, conforme a Portaria Interministerial 32, de 15 de julho de 2019, que era um grande anseio dos nossos empresários. A revitalização do nosso distrito industrial, em parceria com a nossa Prefeitura de Manaus, em que, neste momento, agradeço o carinho, a amizade e a consideração do nosso prefeito Arthur Virgílio Neto, que tem sido um grande parceiro neste objetivo. Estamos realizando também discussões para a reabertura da rota com o Pacífico via Peru, sediando reuniões com representantes do governo peruano. Esta rota reduzirá à metade o tempo logístico de Manaus ao Pacífico e que hoje é realizada via Canal do Panamá. Em conjunto com o governo de Roraima, estamos trabalhando na revitalização do Distrito Industrial de Boa Vista e também buscaremos viabilizar naquele estado a saída para o Caribe. Realizamos também seminários de pesquisa, desenvolvimento e inovação, bem como o seminário de turismo como vetor de desenvolvimento da Amazônia, com lançamento de edital para captação de projeto em apoio às atividades turísticas no estado. Inauguramos, inclusive, em parceria com a Universidade do Estado do Amazonas, o Observatório de Turismo, cuja estrutura integra a SUFRAMA e diversas outras instituições parceiras. Atuamos na aprovação de convênio ICMS junto ao CONFAES, visando melhorar o cumprimento da legislação para fiscalização e internamento de mercadorias internacionais. Estamos estimando a redução de custos com contrato de serviços comuns e informática no atual exercício em mais de 18 milhões de reais. E realizamos nesta data a primeira reunião do CAIS, com a aprovação de mais de 87 projetos industriais, sendo 26 já em implantação. Senhor presidente, para que o senhor tenha uma ideia do que isso significa em números práticos, estamos falando de cerca de 626 milhões de investimentos na nossa região nos 3 primeiros anos de operação.
numa geração de emprego de mais de 3.500 postos diretos de trabalho e um faturamento previsto na ordem de mais de 3,6 bilhões de dólares. Trabalhamos ainda na alteração dos três principais marcos para a implantação de projetos industriais e agropecuários. Destaco a Resolução 203 de 2012, cujas alterações buscam dar maior celeridade na aprovação de projetos industriais e que serão, em sua grande maioria, aprovados no âmbito da própria SUFRAMA. Quero destacar, senhor presidente, algumas ações no desenvolvimento regional dentro das atribuições que temos nesse setor, incluindo os 5 estados de abrangência. Cumprindo suas diretrizes e de nossa equipe econômica, e cientes de como representantes do governo federal, devemos atuar como agente catalisador e fomentador do desenvolvimento regional. Visitamos os governadores e lideranças empresariais de, até no momento, 4 estados dentro da nossa área de responsabilidade, incluindo o Amazonas, restando apenas o estado do Amapá. Neste contexto, queremos destacar as principais ações estratégicas dentro de cada estado, alinhadas com os respectivos governadores e que poderão ser realizadas, ainda que em parte, com descontingenciamento de recursos futuros. Foi o que acabamos de conversar com os governadores e o senhor há pouco. No Amazonas, temos a recuperação da BR-319, que é, de fato, um projeto de Estado. Nós, amazônidas, reconhecemos que a nossa região precisa dessa via de forma urgente, por representar a integração terrestre dos estados do Amazonas e Roraima ao resto do país. Os entraves orçamentários, técnicos e ambientais estão sendo solucionados e, com o apoio do governo federal, sabemos que em breve os trabalhos de recuperação dessa estrada de tão grande relevância para a sociedade amazônica serão iniciados. Com o governo do Acre, em conjunto, poderemos ser parceiros na restauração das BR-364 e 317. Além disso, poderemos apoiar na regularização das alfândegas nas fronteiras dos aeroportos de Cruzeiro do Sul e Rio Branco. Com o governo de Roraima, a revitalização do polo industrial de Boa Vista e a viabilização da saída da nossa produção para o Caribe. Com o governo de Rondônia, em parceria, estamos alinhados na construção da SEASA em Porto Velho e duplicação da BR-364. Senhor presidente, gostaria também de me reportar um pouco sobre o trabalho que estamos fazendo na busca de soluções com relação a matrizes econômicas complementares, sabendo da importância do desenvolvimento de novas matrizes econômicas. Estamos trabalhando em conjunto com a sociedade organizada e a academia no planejamento de matrizes complementares ao atual modelo, destacando as seguintes: tecnologia digital, instalação de um polo digital na cidade de Manaus. Turismo, reconhecemos o turismo como um vetor de desenvolvimento da Amazônia por ser a vocação natural da nossa região. Bioeconomia. Apresentamos recentemente à Secretaria Especial de Produtividade, Emprego e Competitividade uma proposta de organização para o Centro de Biotecnologia da Amazônia, o CBA, baseada na busca de condições para que a própria sociedade, os investidores e os empresários possam realizar negócios e criar um modelo sustentável sem dependência maciça de recursos públicos. Nossa ideia é gerar investimentos com organizações sólidas que queiram investir aqui e gerar emprego e renda a partir da biotecnologia. O CBA será o epicentro de uma nova e complementar matriz. O desenvolvimento da bioeconomia e da indústria da floresta por meio da nossa maior riqueza, senhor presidente, a biodiversidade. Concluindo, sabemos que os desafios que temos pela frente são do tamanho dessa imensa região, mas entendemos que muito já foi feito e superar as adversidades é parte do caminho que estamos traçando, sem, em momento algum, esmorecer. Prosseguimos na missão de proteger, defender, integrar
desenvolver e promover o crescimento socioeconômico da Amazônia, fazendo o Brasil avançar. Carregamos a responsabilidade de honrar com esse compromisso, da mesma maneira como nos ensinou o general de exército Rodrigo Otávio, quando deixou registrado na história a famosa frase: árdua é a missão de desenvolver a Amazônia, muito mais difícil, porém, foi a de nossos antepassados em conquistá-la e mantê-la. Zona Franca de Manaus, orgulho do Brasil, muito obrigado, que Deus nos abençoe neste dia, grato a todos pela presença. Selva! Neste momento, ouviremos o secretário especial de Produtividade, Emprego e Competitividade do Ministério da Economia, Carlos da Costa. Muito bom dia a todos. Senhor presidente Jair Messias Bolsonaro, senhor ministro Paulo Guedes, em nome de quem eu saúdo todas as autoridades presentes, ministros de Estado, governadores, prefeitos, senadores, deputados federais, deputados estaduais, vereadores, secretários de Estado que estão aqui, senhores empresários, cidadãos brasileiros, pessoas que trabalharam para que esse momento ocorresse. Nós, quando assumimos no início dessa gestão, nós definimos duas metas para os primeiros 6 meses de atuação junto com a SUFRAMA. O primeiro, nós tínhamos que consolidar uma equipe conjunta de pessoas, tanto do Ministério da Economia, em particular a CPEC e a SUFRAMA, que tivesse debates honestos, que tivesse alinhada com a mesma visão de construção de um país próspero, de um país liberal, mantendo a soberania nacional. E a segunda missão seria a simplificação, desburocratização e agilização de todos os processos da SUFRAMA. Ao longo desses 6 meses, as equipes trabalharam de forma intensa, alinhada, não sem debates, mas sempre debates francos, honestos e em busca do melhor para a região e para o país. Esse trabalho resultou em diversos avanços institucionais e avanços conjunturais aqui para a região. Eu gostaria de destacar alguns deles que trazem competitividade e agilidade em alinhamento com produtividade, competitividade e geração de emprego para a região. A primeira delas era um anseio já mencionado pelo nosso superintendente Coronel Menezes, que era há 10 anos que se pedia uma simplificação do processo de análise e aprovação dos processos produtivos básicos. Senhores, era mais de 10 anos para que algo que é tão caro para a região e ao mesmo tempo permite que mais investimentos privados e a economia de mercado funcione, e ao longo desse tempo poucos avanços aconteceram nesta seara. Nós finalmente aprovamos um decreto 9867, a portaria 32 conjunta do Ministério da Economia e do MCTIC, com passos bastante concretos. Primeiro, o mínimo que se esperaria ter prazos máximos de avaliação. Senhor presidente, havia alguns processos produtivos básicos com mais de 1 ano de análise que ainda não tinham sido considerados. Isso é contra as suas orientações de que o cidadão precisa estar em primeiro lugar. Então, uma das coisas que nós implementamos, prazos máximos para avaliação. Segundo, criamos um grupo de alto nível para que, quando não houvesse consenso no grupo técnico, que o grupo se reunisse e deliberasse, não necessariamente por consenso, o que seria a aprovação ou não daquele processo produtivo básico. Critérios objetivos para aprovação ou não de processos produtivos básicos, retirando práticas não muito transparentes, embora
espero, republicanas, mas que não prestavam conta àqueles que solicitavam as suas autorizações o porquê claro e objetivo da aprovação ou não de um processo produtivo básico. São demandas dos empresários, são demandas da sociedade, demandas da SUFRAMA, demandas dos governadores, dos prefeitos, que nós trabalhamos em conjunto e sempre no espírito republicano, liberal, nós conseguimos avançar. Isso vai gerar uma redução drástica no tempo de análise dos PPBs, decisões claras e explicadas. Foram aprovadas 34 portarias para produtos prioritários. Nós fizemos uma adequação voluntária às regras da OMC para os PPBs com percentuais, nos protegendo de eventuais futuros questionamentos da forma como nós incentivamos a nossa produção local. No início, eu gostaria até de fazer um pequeno comentário, houve muita crítica a esse passo que nós decidimos dar, que trouxe flexibilidade, inclusive, à nossa indústria, uma vez que não era algo obrigatório da OMC, mas nós entendemos como algo que trazia competitividade e segurança jurídica, que é algo que é tão importante para a região. Não havia muito consenso no início e, ao final, chegamos a uma solução harmoniosa que foi aprovada por todos os atores envolvidos. Nós estamos propondo a aprovação de novos marcos legais para a atuação da SUFRAMA, como, por exemplo, resoluções para concessões de lotes no Distrito Industrial e Agropecuário, que também há muito tempo eram demandados pela sociedade, trazendo segurança jurídica e direitos de propriedade, que é um dos ingredientes fundamentais para o funcionamento dos mercados. Estamos propondo também a resolução 203, importante para a melhoria dos processos de aprovação de investimentos em atualização e diversificação, com mais autonomia para a SUFRAMA, em alinhamento, senhor presidente, com o nosso lema de menos Brasília e mais Brasil. Estamos reformulando e valorizando o CBA e transformando-o numa grande oportunidade para que seja um núcleo do desenvolvimento de novos vetores de desenvolvimento complementares e não substitutos aos já existentes na Zona Franca de Manaus. Vetores esses que aproveitam as nossas grandes riquezas, a bioeconomia, o turismo, a piscicultura, a mineração e assim por diante. O CBA é um primeiro passo para a construção de novas bases de mercado com investimento privado para o desenvolvimento da região. É o caminho da prosperidade que nós estamos construindo. E essa será uma das prioridades para o futuro. Construir, junto com a SUFRAMA, esses vetores incrementais de desenvolvimento, aproveitando a riqueza da região e, ao mesmo tempo, garantindo a defesa do nosso meio ambiente e da nossa grande nação. Muito obrigado. Agora ouviremos o governador do estado do Acre, Gladson Cameli. Senhor presidente, a quem eu cumprimento todas as autoridades aqui presentes, nossos colegas. Quero iniciar minha fala atendendo ao decreto 9.758, assinado em 11 de abril deste ano, pelo senhor presidente, que pode até parecer simples, mas representa uma mudança de postura e o sentimento essencial dessa gestão, a de tornar os governos mais próximos do cidadão, trabalhando em conjunto com a sociedade e diminuindo as formalidades e burocracias. Por esse decreto, o presidente, os ministros e os funcionários federais deixam de ser tratados por títulos pomposos e passam a receber o mesmo tratamento que se deve dispensar a um cidadão. Senhor presidente, senhores ministros, secretários e demais autoridades do governo federal aqui presentes, quero dizer e tenho certeza que todos os meus colegas governadores,
que aqui represento sentem o mesmo, que não estamos aqui reunidos através de títulos e autoridades, mas sim como brasileiros da região historicamente mais isolada do nosso país. Queremos fazer parte do Brasil de fato e direito. Falo pelo meu estado, o Acre, que somente agora, mais de 500 anos após o descobrimento da nossa terra, terá uma ligação terrestre com o restante do país. Precisamos recuperar o tempo, todo esse tempo. Esse exemplo não é exclusividade do meu estado. Para nós brasileiros da região norte, o isolamento não é apenas geográfico, é muitas vezes social, tecnológico e político. Não estamos aqui para pedir benefícios ou privilégios. Pelo contrário, estamos habituados aos sacrifícios, muitas vezes para satisfazer discursos vazios, criados em gabinetes confortáveis ao redor do mundo. Abrimos mão de utilizar nossos recursos naturais, que poderiam minimizar o sofrimento de uma população que ainda carece dos cuidados básicos. Concordamos todos que é fundamental manter a floresta em pé, mas é ainda mais urgente colocar os brasileiros em condições e dignidade e cidadania. E para isso, senhoras e senhores, o Ministério da Ciência e Tecnologia, assim como o Ministério da Economia, deve entender nossa região inserida num projeto de país. E um país só se solidifica quando diminui as suas diferenças e propõe que o desenvolvimento seja partilhado por todos. Sei e confio que o pensamento do senhor presidente, nos conduz nesse sentido. Nós, governadores, estamos fazendo a nossa parte ao orientarmos toda a bancada da região norte a votar a favor da reforma da Previdência, tão necessária não apenas para esse governo, mas o país e para as próximas gerações. Queremos que os efeitos dessa reforma se estendam para os estados e municípios, criando condições para melhorar a gestão pública e entregar à população o resultado que ela espera e precisa de seus representantes. Aos deputados federais e senadores aqui presentes, duas casas onde me foi concedida a honra de atuar, a mensagem é forte e clara. Incluir os estados e municípios na reforma da Previdência não é luxo ou capricho, é necessidade urgente e responsabilidade dos senhores com o povo que lhes elegeu. As autoridades federais, façam o convite para que percebam a região norte como o futuro que ela representa. Aqui, via Rondônia e Acre, está a saída logística mais eficiente e lucrativa para o maior mercado do mundo e nosso mais importante parceiro comercial, a China. Vejo o Amazonas e o Pará como o maior potencial de biotecnologia do planeta, unidos pela floresta e pela capacidade científica do nosso povo. Percebam o Amapá e Roraima como nossas avançadas fronteiras agrícolas, turísticas e diplomáticas. E o Tocantins como um exemplo de que é sim possível promover o crescimento através de planejamento estratégico. Considerando tudo isso, é importante fazer defesa do modelo da Zona Franca de Manaus. Primeiro pelo retorno que propicia a economia. A cada R$1 de investimento na Zona Franca, este valor retorna em renda para a região acima do valor investido, mostrando-se, portanto, um modelo sustentável. Politicamente também, não seja justificam quaisquer barreiras ao modelo da Zona Franca, visto que, enquanto a região norte equivale a 8,5% total
dos gastos nacional tributários, o Sudeste consome 50% desses recursos. Com esses dados levantados pelo jornal Correio Brasiliense, evidencia-se, portanto, que a Zona Franca de Manaus não desfruta de desigualdade nenhuma em desfavor dos outros membros da federação. Pelo contrário, inúmeros são os paulistas, cariocas, gaúchos, paranaenses, mato-grossenses, cearenses e brasileiros de outros estados que encontram aqui na região norte a sua oportunidade de vida que lhes foi negada em seus estados de origem. Por isso, meus irmãos brasileiros, encerro meu pronunciamento convocando a todos para que, assim como a visita do presidente e de toda a sua equipe, represente um fortalecimento do relacionamento da nossa região com o governo federal. Nós também passemos a perceber e a entender a SUFRAMA e todas as políticas de desenvolvimento para a nossa região como propósito de país. A Zona Franca não é apenas de Manaus, ela é do Brasil, assim como é de todo o Brasil o lavrado de Roraima. A gente forte e resiliente do Acre, a simpatia que nos recepcionou os nossos anfitriões do Amazonas, as belezas naturais do Rio de Janeiro, a riqueza do pré-sal de toda a nossa costa litorânea, a cultura da Bahia e do Rio Grande, o parque industrial e o mercado consumidor de São Paulo e a riqueza arquitetônica de Brasília. Só para resumir em alguns exemplos, a travessia para um novo Brasil mais eficiente, seguro e justo com seu povo só será possível se fizermos juntos. E esse caminho, meus senhores, sem sombra de dúvidas, passa obrigatoriamente pela região norte. Que tenhamos uma reunião produtiva e satisfatória a todos. Muito obrigado e fiquemos com Deus para decidir os rumos do nosso país, da nossa região. Meu muito obrigado. A seguir, para uso da palavra, o ministro de Estado da Economia, Paulo Guedes. Bom dia a todos. Bom dia, presidente, autoridades, senhores presentes. O presidente, quando assumiu, nós estávamos ainda em transição. O presidente não indicou ninguém, deu liberdade para indicar todo mundo, mas me chamou um dia na sala dele e me apresentou o Coronel Menezes. Foi a única pessoa que ele indicou, que mostra o grau de compromisso dele com a região. Chegou para mim e disse: Paulo, quero que você conheça alguém aqui, é importante, a região é importante, tem uma dimensão estratégica para o país. E nós mesmos, quando queremos dizer que algo é grande, nós dizemos que tem dimensões amazônicas. Então, a Amazônia para o Brasil, e o presidente usa isso sempre quando estamos conversando, em qualquer circunstância, ele diz sempre: a Amazônia é nossa, a Amazônia é do Brasil, a Amazônia não é do mundo ou dos estrangeiros, ela é primeiro do Brasil. Cabe a nós traçarmos o futuro dessa região. E, evidentemente, nós, como bons brasileiros, não vamos derrubar nada que é bom para o Brasil. Nós temos que construir alternativas melhores para todas as regiões do Brasil. Mas não podemos derrubar o que existe. Nós temos que preservar o que existe, estimular o que existe e imaginar futuros diferentes e melhores. Os americanos fizeram de um deserto uma capital de entretenimento, que é Las Vegas, por exemplo. Ora, nós temos recursos nessa região que, como diz o presidente sempre, nenhum outro país tem, de minérios, de gás e, principalmente, de biodiversidade. Então, em cima dessa base que está aí, nós temos que imaginar um futuro ainda mais grandioso, onde tenhamos biotecnologia, onde tenhamos biofármacos, bioquímica, onde tenhamos remédios com base em,
medicina e que finalmente Manaus seja a capital mundial da biodiversidade. Como diz o presidente, parafraseando o que ele diz para o país, eu diria para a região, o Amazonas tem coisas que ninguém mais tem no planeta. Então, é natural que lá de fora olhem e queiram falar sobre como nós devemos tratar a Amazônia. Mas, na verdade, nós sabemos que uma árvore viva pode valer muito mais do que uma árvore morta. Nós sabemos que nós temos riquezas que podem ser preservadas, mas transformadas em recursos materiais e progresso para a região. Nós sabemos como fazer isso, nós podemos fazer isso. Isso não é um deserto, isso é uma fonte inesgotável de recursos. Então, nós podemos, com inteligência, criar riqueza preservando a natureza, e é o que nós faremos. A nossa equipe, desde o início, com essa designação do presidente, antes de nomearmos qualquer outro órgão que não fosse aquele grupo de secretários especiais, já começou a trabalhar com o Coronel Menezes lá, o Carlos Costa, nosso secretário especial, e buscando justamente esse horizonte de maior produtividade, porque há coisas aqui que ninguém mais tem condições de fazer. Só nós temos condições de fazer nessa região coisas que ninguém mais no mundo tem condições de fazer. Inclusive, no limite, lá na frente, eu numa discussão com os americanos, falando sobre a necessidade de nos aproximarmos e trabalharmos juntos, não negociando só isso aqui por aquilo ali. Eu deixo você entrar o trigo se você deixar entrar a minha autopeças. Eu deixo você entrar com etanol se você deixar entrar o açúcar. Isso é pequeno, é menor. Em algum momento eu chamei a atenção do negociante desse. Nós temos que negociar maior ainda. Por exemplo, acordos comerciais onde nós reconhecemos, ao contrário de outros grandes países que comerciam também conosco, mas que não reconhecem patentes, não reconhecem franquias, direitos de propriedade. Nós, brasileiros, somos parceiros naturais dos americanos, mas queremos saber se eles também reconhecem o direito de propriedade ao oxigênio, que nós produzimos oxigênio para o mundo. Nós devíamos ter aqui não só as estradas que nós vamos ter, sim, temos que ter a Transpacífica, saindo pelo Acre, pelo Peru e nos despejando nos mercados, nos maiores mercados, pelo Acre, por Rondônia, e atravessando o Peru e nos despejando nos mercados globais. E não só também lá em cima, na Guiana, chegando à Guiana através de Roraima, não só esses investimentos convencionais, e tem dinheiro para isso no mundo inteiro. Nós fomos a Davos, nós fomos a Washington, e o que mais tem no mundo são recursos de grandes organizações, como o New Development Bank, World Bank, IFC, o próprio FMI, todos querem financiar projetos transnacionais. Então, se nós e o Peru queremos conectar, há dinheiro para isso. Se nós queremos nos conectar com a Guiana, por causa do mercado de gás, e também para diminuir, aumentar nossa influência geopolítica na região e diminuir o isolamento da região norte, há recursos também para isso. Mas, muito além desses investimentos tradicionais de infraestrutura, nós temos que ter, por que não, em Manaus, uma capital também mundial de negociação de carbono, de bolsas de valores, onde se negociam mercados que hoje aparecem intangíveis, mas são recursos. Nós temos água, nós temos oxigênio, e isso tudo tem valor econômico, enorme valor econômico. Isso nós podemos criar, então, aqui no Amazonas, um centro mundial de sustentabilidade, um centro mundial de biodiversidade, e, ao mesmo tempo, criando riquezas com uma nova visão de um futuro diferente. Porque não pode haver muito futuro se dependermos apenas... vocês vejam, nós subexploramos esses recursos por falta de definição de direito de propriedade, o direito de exploração dos recursos econômicos que tenhamos. E, por outro lado, tendo toda essa riqueza, nós vamos viver só de diferença de impostos? Só porque tem uma diferença de impostos? O ideal é que o Brasil todo fosse uma enorme zona franca, que os impostos fossem baixos e que nós fôssemos uma economia de mercado realmente e que pudéssemos fechar esse gap e responder a esse enigma que o presidente sempre diz, que é: como é que pode um país tão rico em recursos naturais não ter ainda saído da miséria?
e ter uma parcela importante da população na pobreza. Isso é por nossa incapacidade, governos passados, de definir esse direito de propriedade, de definir a capacidade de recursos, marcos regulatórios adequados, abrir oportunidade para investimento, proteger a propriedade privada para que esses recursos possam ser usados. Agora, acima de tudo, respeitando essa riqueza natural imensa que tem que também ser preservada, que é essa força da selva. E eles gritam entre eles toda hora, selva, selva, selva. Eu acho isso ótimo. Isso mostra o compromisso que eles têm com a selva. Tá certo? É isso. Então, eu acho que eu senti muito rapidamente essa importância. Quem vive em São Paulo e Rio tem só a visão. Para São Paulo e para Rio, está ok vender um Fusquinha feito se vendia a $60 mil para o Norte e para o Nordeste, quer dizer, realmente explorando o povo brasileiro, não é? Com cartéis, inclusive durante boa parte da vida econômica recente, nós industrializamos uma boa parte do país explorando, entre aspas, o resto do país. Os preços eram tão altos desses produtos que dava para o CIPE fazer controle de preço, dava para botar impostos altíssimos, ainda sobrava dinheiro para os metalúrgicos lá em São Paulo pagarem 10 vezes o salário médio do Brasil. E eles se acostumaram com essa proteção e acham que é de proteção que se vive. E depois querem negar a algumas regiões do Brasil que vivam sem aqueles impostos abusivos. Então, nós todos temos muito a aprender das experiências de vida dos outros. Uns estão com impostos demais, os outros podem estar sobrevivendo justamente por falta de uma vocação explorada economicamente da forma correta, podem estar vivendo de diferença de imposto. Agora, a certeza vocês podem ter que nós vamos preservar a força das regiões brasileiras. Nós vamos preservar a força, nós vamos adicionar futuros possíveis, mas nós não vamos atingir a essência e o coração econômico das regiões brasileiras e principalmente dessa região. Esse é o compromisso que vocês têm conosco. Eu agradeço a bancada do Norte, que tem votado conosco, que tem nos ajudado nas reformas. Você sente essa força lá, e nós precisamos dessa força para fazer as reformas que estamos conduzindo. Muito obrigado e tenham a certeza de que nós temos compromisso com o sucesso e a prosperidade da região. Neste momento, o Presidente da República assina os seguintes atos. Decreto que dispõe sobre o Comitê das Atividades de Pesquisa e Desenvolvimento na Amazônia. E decreto que aprova o regulamento do serviço de retransmissão de rádio na região da Amazônia Legal, ancilar ao serviço de radiodifusão sonora em frequência modulada. Esse ato aqui da arte em todo o nosso querido Silas Câmara, qual eu agradeço aí o empenho para que isso tornasse uma realidade. Fará uso da palavra o governador do estado do Amazonas, Wilson Lima. Eu cumprimento o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Presidente, seja sempre bem-vindo ao Amazonas. A sua vinda aqui é muito simbólica e muito emblemática nessa reunião do CAIS. Cumprimento também o ministro Paulo Guedes e, em nome dele, cumprimento os demais ministros de Estado, cumprimento o superintendente da Zona Franca de Manaus, Coronel Menezes, cumprimento aqui os meus colegas governadores, Gladys Cameli, do Acre, Marcos Rocha, de Rondônia, Antônio Denário, de Roraima, cumprimento também o prefeito de Manaus, Arthur Virgílio Neto, cumprimento os deputados estaduais, os deputados federais que aqui estão, presidente da Câmara de Vereadores, cumprimento também a primeira-dama do Estado, Tayana Lima, e em nome dela cumprimento todas as mulheres presentes, demais autoridades, senhoras e senhores, meus colegas da imprensa. O mundo
tem muito cobrado a Amazônia sobre a preservação das florestas, dos nossos recursos hídricos, da biodiversidade, mas tem esquecido do mais importante, que é a preservação do ser humano que mora na Amazônia. E para preservar o ser humano que está na Amazônia, é preciso gerar emprego e renda e levar desenvolvimento social. Ramal, vicinal, pavimentada, infraestrutura, água potável, energia elétrica, internet para o interior. Há uma pressão muito grande internacional, inclusive discussões em torno do Fundo Amazônia. Há uma pressão internacional de alguns organismos para que nós façamos aqui na Amazônia o que eles não conseguiram fazer lá. E o que eu estou pedindo, presidente, o que eu estou cobrando é que haja um condicionamento do índice de preservação da Amazônia ao índice de desenvolvimento humano da região. No Amazonas, nós temos 97% da nossa floresta preservada, mas de acordo com dados do IBGE, 49% do nosso povo está vivendo na linha da pobreza. Então a gente tem ainda uma diferença muito grande para fazer esse conciliamento entre índice de preservação e índice de desenvolvimento humano. E nesse processo de preservar o ser humano, a Zona Franca de Manaus tem um papel fundamental. A Zona Franca de Manaus corresponde hoje a cerca de 80% das atividades econômicas do Estado. Elas estão ligadas diretas ou indiretamente a essa atividade. Nós não temos nenhum modelo a curto ou a médio prazo que possa substituí-la. Senhor presidente, senhor ministro da Economia, nós não abrimos mão da Zona Franca de Manaus. Ela tem que continuar no texto da Constituição como está, e os governadores da Amazônia precisam, e é imperativo que eles participem efetivamente das discussões em torno da reforma tributária, porque qualquer medida que se tome, mesmo que não seja aqui no estado do Amazonas ou para outro estado da região, nós somos afetados e aí nós podemos comprometer a competitividade das empresas que estão aqui. E no momento eu tenho uma empresa que sai do Distrito Industrial de Manaus, ela significa desemprego. E no momento em que há o desemprego, as pessoas que tinham funcionários de uma empresa que tinha um plano de saúde, que às vezes a empresa tinha uma parceria com uma escola privada, eles acabam indo buscar o serviço público e acabam pressionando cada vez mais o serviço público que já está estrangulado. Presidente da República, Jair Bolsonaro, em nome dos governadores, nós queremos agradecer o empenho que o senhor tem feito junto com todos os seus ministros para viabilizar infraestrutura para a Amazônia. É o caso, por exemplo, da BR-319, a pavimentação do trecho do Meião. Estivemos recentemente com o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, e vamos assinar um acordo entre IPAAM e IBAMA para que haja um avanço nessas licenças ambientais. Estamos conversando também com o ministro de Infraestrutura e já há uma disposição muito grande de que efetivamente isso aconteça. É a estrada que liga o Amazonas à Rondônia. Isso é importante para todos nós que moramos aqui, porque quem está aqui no Amazonas, quem está em Roraima, tem, como a 319, o único canal de ligação rodoviária com o restante do Brasil. Aqui só se chega de avião ou de barco. Então imagina a dificuldade que é chegar ao estado do Amazonas em outras regiões. Bem como já há encaminhamentos para recuperação de rodovias lá no Acre, há já o processo de recuperação da Transamazônica, que é lá no estado do Pará. Nós vivemos um momento diferente no país e um momento diferente também no mundo. E o governo federal tem dado essa resposta de disposição da necessidade do desenvolvimento, mas um desenvolvimento com responsabilidade, um desenvolvimento sustentável, em que concilie desenvolvimento
econômico, social e a preservação do meio ambiente. Daí a necessidade de acordos bilaterais, da abertura comercial e logística com alguns países. É o caso, por exemplo, dessa conexão do Amazonas com o Peru. Um contêiner que sai da China para chegar aqui para uma empresa do Distrito Industrial, passando pelo Canal do Panamá, leva, em média, 24 dias. Se nós conseguimos, presidente, viabilizar essa rota aqui pelo Peru, lá no Porto de Paita, nós vamos diminuir esse tempo para aproximadamente 12 dias. Imagina o ganho que isso daqui é para a nossa região, com a possibilidade do estado do Amazonas receber produtos do Peru, receber os insumos da Ásia, a abertura de canal comercial com esses grandes players da economia mundial. Isso daí é fundamental. E para encerrar aqui a minha fala, é importante que haja uma atenção especial, sobretudo, para a Amazônia no que diz respeito à regularização fundiária. Esse é um gargalo que nós precisamos superar para garantir desenvolvimento do setor primário, desenvolvimento da atividade mineral, desenvolver piscicultura, desenvolver turismo e outras atividades econômicas. Da mesma forma, senhor presidente, nós pedimos que haja prioridade no ZEE, inclusive o zoneamento econômico ecológico do Purus já foi homologado pelo ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, está na Casa Civil e eu tenho certeza que logo, logo, ele deve ser assinado pelo senhor para ajudar os nossos irmãos que moram naquela região do Purus. Presidente, conte com os governadores da Amazônia, conte com esses governadores que estão torcendo para que esse país dê certo, para que haja o desenvolvimento que todos nós sonhamos, para que haja o desenvolvimento que se espera na Amazônia, que se espera no Norte, região que por muito tempo ficou relegada a um segundo plano e as pessoas olhavam para a Amazônia apenas do ponto de vista da preservação, como aqui se tivesse uma redoma e que não se tivesse aqui o ser humano, como se não tivesse o cidadão. Nossa prioridade é preservar o cidadão, gerando emprego e renda, gerando desenvolvimento econômico e social e garantindo a preservação da nossa floresta. Muito obrigado. Senhoras e senhores, com a palavra, o presidente da República, Jair Bolsonaro. Boa tarde, é uma honra, uma satisfação estar aqui nessa região maravilhosa, que é a nossa região amazônica. Prezado governador Wilson Lima, por economia de tempo, eu cumprimento a todos em nome dele, então. Não preciso falar aos senhores a vibração que eu tenho e o meu sentimento por essa região maravilhosa. Diz aí fontes ocultas que antes mesmo de o Brasil ser descoberto, já havia o interesse do mundo na região. Afinal de contas, o Tratado de Tordesilhas é de 1494. Mas o tempo passou, o Brasil foi descoberto em 1500. Aos 2 séculos e meio, aproximadamente, depois da descoberta, tivemos aqui a província do Amazonas e a história prosseguiu. O mundo todo sempre esteve com seus olhos voltados para essa região. Lá atrás, o governo militar, sabendo disso, resolveu, em 1967, criar a Zona Franca de Manaus. É isso mesmo? Perfeito. 28 de fevereiro. Tá. Presidente Humberto de Alencar Castelo Branco, eleito presidente da República no dia 11 de abril de 64, de acordo com a Constituição de 46, tendo inclusive votado nele Juscelino Kubitschek e também Ulisses Guimarães. E a história seguiu. O tempo avançou. No final do governo
Figueiredo. Ou melhor, no final ainda o governo Sarney, começou no governo Figueiredo, resolveu-se aqui criar aqui os pelotões de fronteira e nosso estado do Amazonas em especial. A ideia é vivificar a nossa fronteira para que essa região aqui fosse consolidada como sendo nossa, uma das mais ricas do mundo. Lamentavelmente, atrás disso veio a indústria das demarcações de terras indígenas. Pessoas com outro pensamento, querendo fazer com que o índio, nosso irmão, fosse tornado recluso nessas grandes áreas, como se fosse um ser humano pré-histórico. Por muito tempo vivemos e convivemos com isso, o abandono do índio e cada vez mais a indústria da demarcação de terra indígena se fazendo presente. Sofri muito com isso, afinal de contas a reserva Yanomami vem lá dos idos 1992, pegando aí em grande parte estados de Roraima e Amazonas. Depois veio Raposa, Serra do Sol, áreas riquíssimas. E os nossos irmãos índios começaram a acordar para isso. Cada vez que um presidente da República viajava para fora do Brasil, voltava para cá, no seu colete, determinação de fora do Brasil, para que novas áreas fossem demarcadas, novos parques fossem demarcados ou ampliados, bem como unidades de conservação. Graças a Deus, essa mentalidade foi mudando ao longo do tempo. Nós queremos integrar o índio à sociedade e queremos fazer o casamento do meio ambiente com o progresso. E conseguimos, então, montar um gabinete em Brasília voltado para o viés técnico. E hoje os nossos ministros conversam entre si e só por causa desse entendimento nós podemos, sim, mais que sonhar, temos a certeza que a nossa BR-319 será asfaltada, mesmo... Selva. Mesmo nós tendo pego um Brasil destruído economicamente. Um orçamento mais que minguado, já devendo. E nós estamos trabalhando no sentido de atender a todos. Não interessa a região que esteja necessitando, seja o Nordeste, o Norte, Centro-Oeste, Sudeste ou Sul. Trabalhamos para o Brasil. Essa determinação e orientação que eu dei aos nossos ministros, que em grande parte são pessoas que abriram mão de muita coisa para trabalhar junto ao governo. E tratando a coisa pública com o devido respeito que ela merece, essas obras aparecerão com toda certeza. Quero elogiar também aqui, além de Castelo Branco, a Zona Franca de Manaus, o presidente Ernesto Geisel, que em 76 inaugurou o aeroporto Eduardo Gomes e também inaugurou a BR-319. Quero cumprimentar aqui, eu não a conheço pessoalmente, a senhora secretária de Turismo, está aí? Alene, está ali, ó. Rosilene Medeiros. Cumprimentar a senhora, parabéns, juntamente com o Gilson, nosso presidente da Embratur, praticamente ultimaram um contato com uma empresa espanhola, de modo que tenhamos uma linha partindo de Madrid, Manaus, até Lima e o sentido inverso também. E dizer a todo mundo aqui, que quem disse isso não foi um brasileiro, um estrangeiro, um americano, disse lá atrás, né? Agora posso morrer feliz, porque eu conheci o Rio Amazonas e essa região exuberante que é o nosso estado do Amazonas. Então, essa região tem tudo para ser, prezado Paulo Guedes, um marco econômico de nosso Brasil. Ninguém tem, como disseram aqui, o que nós temos, subsolo. Aqui na foz do Rio Madeira, nós temos uma área riquíssima para potássio e vale a pena aqui. Quando era deputado, não poderia falar, porque as informações que eu obtive
eram confidenciais. Com o presidente, como agora eu sou dono desse carimbo, posso falar. A Petrobras, Almirante Bento, a Petrobras, que é o nosso ministro das Minas e Energia, não foi apenas assaltada, de uma forma ou de outra. O direito à exclusividade para explorar potássio na foz do Rio, no Rio Madeira, foi vendido à empresa canadense em 2008. Vocês sabem quem era o presidente dessa época. E esse documento confidencial está comigo. Depois outras coisas aconteceram, conseguimos lá na frente recuperar isso daí. Mas o Brasil foi vendido até dessa forma. A exclusividade de explorar subsolo nosso para empresas estrangeiras em documentos secretos. A nossa Amazônia é exuberante. Temos tudo aqui. Além do subsolo, como disseram, a biodiversidade. Tenho mostrado, falado para o mundo, que qualquer país que porventura queira, em parceria, explorar a nossa biodiversidade, estamos prontos para conversar com esses países. Tenho dito que a mesma coisa na exploração mineral. Nós não podemos viver apenas de commodities. Eu falo em parcerias porque quero agregar valor àquilo que nós temos. E a Zona Franca de Manaus é importante nessa, se Deus quiser, futura parceria para o bem-estar do nosso querido Brasil. Meus amigos de Manaus e dessa região maravilhosa aqui, a Amazônia Legal, o nosso governo só pode fazer algo porque eu dei que não só escolhi, como dei liberdade para os ministros poderem bem trabalhar de acordo com o entendimento, visando o bem comum na sua respectiva pasta. Orientei também o nosso ministro, Almirante Bento, de modo que promova uma legislação, passando pelo parlamento, obviamente, onde nós queremos legalizar, sim, o garimpo no Brasil. E assim sendo, já que gosto de falar muito, né, mas tenho que ser breve, tá, dizer do amor que todos nós temos por essa região, da confiança que temos em deputados e senadores que estão ao nosso lado lá em Brasília, na cooperação para buscarmos atingir a esse bem comum, que é o desenvolvimento dessa região maravilhosa. Desejo que este ano seja de muitas vitórias e resultados. Declaro abertos os trabalhos da 287ª reunião ordinária do Conselho de Administração da SUFRAMA. Prezado Menezes, boa sorte, felicidades e que Deus abençoe o nosso Brasil. Selva. Selva.